A vida parece uma tempestade furiosa, desafiando a calma de todos à sua volta. Os discípulos, pescadores experientes, estavam apavorados, sem saber o que fazer. Eles correram para Jesus, que dormia serenamente, indiferente ao caos que os rodeava. Eles gritaram: Mestre, não te importas que estejamos morrendo? Em desespero total. Ele não repreendeu os discípulos, mas sim a tempestade que ameaçava sua segurança. Ele disse: aquietem-se, acalme-se, trazendo esperança em meio ao caos. O mesmo poder que acalmou aquele mar também pode acalmar os corações angustiados hoje. Basta apenas chamar por ele e sua paz imediata pode transformar sua vida em caos.